Lições da Bíblia Apresentação Leandro Quadros De acordo com Efésios 4, Deus deu dons espirituais para promover a unidade da igreja e, consequentemente, aumentar a capacidade evangelística para que o evangelho seja levado a todo mundo e Cristo volte mais rápido. Entre os dons espirituais que Deus deu, por meio do Espírito Santo, se encontram alguns dons de liderança muito importantes para que esses líderes usados por Deus possam guiar a igreja na pregação do Evangelho, no crescimento, no fortalecimento. Vamos ler Efésios capítulo 4, verso 11, primeiramente, que diz: E ele mesmo concedeu uns para apóstolos, outros para profetas, outros para evangelistas e outros para pastores e mestres. E qual é o propósito de Deus ter dado esses dons especiais de liderança? Verso 12. Com vistas ao aperfeiçoamento dos santos para o desempenho do seu serviço, para a edificação do corpo de Cristo. Esses dons de liderança são dados primeiramente para o aperfeiçoamento dos santos para o desempenho do seu serviço, ou seja, um bom líder de igreja, além de aperfeiçoar a vida espiritual do membro, ele contribui para que o membro descubra qual é o seu dom espiritual e desempenhe o seu dom espiritual e o seu serviço. E também, de acordo com Efésios 4:12, para a edificação do corpo de Cristo. Ou seja, um verdadeiro líder, ele não é autoritário e muito menos fica esquentando o banco da igreja. O verdadeiro líder cristão, ele recebe dons ou do, o dom de liderança para aperfeiçoar aos irmãos na fé, ajudá-los a desempenharem os dons deles, a exercerem os dons espirituais deles e para que consequentemente a igreja seja edificada. Tudo isso está é, em Efésios, capítulo 4, verso 12. Perceba, amigo 20 que é propósito de Deus que a obra evangelística não seja de responsabilidade apenas da liderança ou apenas do pastor. Deus dá dons espirituais de liderança para que esses líderes motivem os demais membros da igreja a exercerem também seus dons espirituais, de acordo com Efésios 4, 11 e 12. E isso é fundamental porque é através do exercício dos dons espirituais que a igreja é nutrida que a igreja é incentivada a preservar na unidade, é através do exercício dos dons que a igreja cumpre com a comissão de Cristo em Mateus 28, 19 e 20, de fazermos discípulos de todas as nações e batizarmos essas pessoas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo e de ensinarmos essas pessoas a respeito de tudo aquilo que Deus revelou e que Deus nos ensinou. A preservação desta unidade, amigo ouvinte, por meio dos dons espirituais é fundamental porque a nossa tendência... É querer sermos independentes dos outros. Não querermos congregar com os outros, não querermos muitas vezes nos submetermos a uma autoridade eclesiástica. É óbvio, nós não vamos nos submetermos a uma autoridade eclesiástica cegamente, mas não podemos perder o nosso senso de submissão às autoridades, aos planejamentos elaborados por uma liderança eclesiástica que tem uma visão mais macro das necessidades evangelísticas do que nós. Então precisamos, ao exercitar nossos dons espirituais, trabalharmos para o desenvolvimento da igreja e para o fortalecimento da unidade da igreja, para que você e eu não tenhamos desenvolvida em nós essa tendência à independência, a um pensamento que diz que se nós queremos ir mais rápido, realmente podemos ir sozinhos, mas se queremos ir mais longe, temos de ir acompanhados. Então, como igreja, se quisermos ir mais longe, precisamos uns dos outros. Se você gostou do programa de hoje, você pode recebê-lo todos os dias em seu celular por meio do WhatsApp. Acesse adv.st/radionovotempo e faça o seu cadastro. É simples, rápido, seguro e você poderá receber diariamente os áudios do programa Lições da Bíblia para compartilhá-lo com outras pessoas. Então acesse adv.st/radionovotempo. Uma boa semana, que Deus lhe abençoe e até amanhã. Você ouviu Lições da Bíblia. Apresentação: Leandro Quadros.